Ok, Batwing. Do jeito que você praticou. Isso tá afundando a minha adversária! Esses redemoinhos vão acabar me fazendo perder o controle! Espera aí! Isso me deu uma ideia! Vamos ver se o pinguim gosta de girar num turbilhão fantástico! Acho que eu não devia ter comido aquele sanduíche, sabe? O que você acha, hein, Batman? Tá na hora de abandonar o navio. Melhorias submersíveis. Boa. Tá bom. Chega de ser o pinguim bonzinho. Pinguins, robô, afundem ele! Nem tente sair da festa sem se despedir dos convidados. Ai, parando pra pensar, eu mesmo sempre faço isso. Hã? Chegou sua hora de ser um peixe fora d'água, pinguim. Gente, vocês tinham toda a razão sobre aquele lance de praticar. Você foi ótima, Wing. Já tá voltando pra cá? Não, o Batman ainda precisa de ajuda pra puxar aquele barco de volta pro porto. E eu vou praticar um pouquinho mais debaixo d'água. Tchau!